Então a gente está aqui com a Labê Oni, aqui no interior de Pernambuco, mais precisamente na cidade de Triunfo, município aqui pequenininho, aqui com em torno de 20 mil habitantes, no sertão, a uns 200 quilômetros de Recife, mais ou menos, por aí. A gente está na Fábrica de Criação Popular, um local onde o pessoal tocou aqui faz alguns dias, né? E estamos na perna final da tour, né? Aqui do meu lado, aqui, Mimo Ferreira, Richard Serraria, Caco Xavier e Pingo Borel. E aí a gente vai bater um papo sobre como foi até agora essa primeira perna da turnê, que foi Centro-Oeste, Norte e Nordeste, e que ano que vem a gente vai estar iniciando, então vocês vão estar iniciando a outra perna, que é Sul e Sudeste, né? Como é que tem sido até agora? Vamos lá, Caco, como é que tem sido até agora? Então, vamos começar do começo, né? Eu acho que a primeira impressão que a gente teve do Sonora Brasil foi em Santa Catarina, né, no lançamento do Sonora Brasil, onde ali a gente começou a criar, né, caminhos que na realidade nos acompanharam até hoje, né? As nossas rezas, os nossos encontros, os nossos desejos, eu acho que em Santa Catarina eles começaram a se formar. E já foi uma primeira apresentação, por ser o lançamento do Sonora, era um evento que tinha muita gente, era um teatro com 900 lugares e lotado. Lotadinho. E lá nesse teatro a gente teve a primeira percepção do que os tambores do Rio Grande do Sul iam mostrar para o Brasil. O que a gente conseguiu ao sair do palco foi uma realização muito grande para nós. E uma certeza de que nós teríamos uma missão linda pela frente, né? E que estava começando ali, pertinho de casa, nos fortalecendo. E a partir dali a gente já começou a ganhar aí o Norte, o Nordeste, o Centro-Oeste. E aí veio muita coisa legal. Acho que foi surpreendente para nós, né? Eu me arrisco a dizer isso sem nenhum tipo de vergonha. Porque como o Caco falou mesmo, a gente preparou esse trabalho com muito cuidado, com muito carinho. E a gente ensaiou muito, efetivamente, né? O máximo daquilo que a gente tinha de tempo, a gente conseguiu, né? Mas quando chegou em Florianópolis, a gente não tinha ainda a exata dimensão do que os tambores reservavam para nós, né? Do que o Sopapo tinha preparado, né? Do que o Mestre Batista tinha preparado, do que o Mestre Borel tinha preparado, né? Do que os candombeiros ancestrais haviam preparado, o que os maçambiqueiros e os quicumbeiros, todos. E ali foi o teste do teatro, né, na verdade. Teatro do SIC, lá em Florianópolis, um espaço para quase 1000 pessoas. E acho que é importante mencionar, né, o que ocorreu. A gente fez um show de 30 minutos, né, e no final do show, no Alabê Oni, exatamente no Alabê Oni, né, que era o final do show, faltou luz no teatro. E aí faltou luz no teatro, acenderam-se as luzes de emergência, a gente achou que era... né, uma parte da iluminação, era um jogo do iluminador, né, na verdade não era, realmente faltou luz, como a nossa apresentação é 100% acústica, e faltou luz exatamente na hora em que o Pingo termina de cantar o Alabê e a gente incendeia, né, com o improviso do Mimo, né, que coloca uma célula rítmica mais acelerada, né. E naquela hora que a gente levanta para eu e o Caco vamos em direção ao público, para o pessoal bater palma, exatamente naquela hora faltou luz. É, e aí foi uma loucura. Celebração, né? O pessoal levantou assim no teatro, 900 pessoas total. De catarse total, cara. O pessoal de pé, batendo palma, a gente se arrepia de novo. Aqui, né? Mas com tudo isso que eles estão dizendo, né? O que eu achei legal nessa nossa etapa de Santa Catarina. Foi que antes de acontecer isso, quando a gente ainda estava no processo de montagem, de como tinha que ser as coisas, a gente falava muito da questão de que as pessoas, mesmo com toda essa euforia das pessoas, que elas não enxergassem o que a gente estava fazendo como um show de banda, um espetáculo, e sim espiritualizado, uma coisa bem espiritualizada. E isso foi uma grande resposta, que teve toda essa euforia do pessoal e toda essa resposta boa, mas... tudo isso com uma visão que a gente estava buscando, que era a espiritualidade. As pessoas viram tudo aquilo, mesmo sendo uma apresentação, mas viram o lado espiritual, sim, do nosso... É bem característico, isso é impossível de não fazer
essa análise, né? A gente tem reza, tem música, tem toque, tem momentos de silêncio que também tem intermeios assim, bem interessantes que quem está na plateia ali tá, acaba se sensibilizando e conscientizando até mesmo o próprio som. Não foram poucas as vezes que eu vi as pessoas aqui, que eu estou acompanhando vocês nessa perna de Pernambuco aqui, de dizer que o tambor bate lá na alma, é um som que aprofunda, né? Quantos shows, Mimos? Quantos shows, quantas apresentações já, até agora? Olha, eu particularmente já me perdi já, porque eu dei um tilt assim na memória, mas em torno de 54. Faltam 4 shows pra gente fechar 58. 90 dias de estrada. Isso ajuda, cara, na hora de estar tão concentrado, de vocês fazerem uma turnê tão condensada assim, pulando de um, ajuda? Você acha que ajuda isso na hora de ir para o palco, na hora de ir para frente das pessoas? Porque não é só palco, diz, né? Escola, biblioteca. Tu diz a quantidade? É. Ajuda demais. Acho que a gente brinca assim, usando uma metáfora histórica, né? Ligada muito mais à questão histórica do Brasil, né? Do período do Juscelino Kubitschek, né? A gente brinca que o OLAB é quase como se fosse 50 anos em 5, né? Imagina um grupo que consegue fazer 50 e poucos shows num espaço de 3 meses, né? Qual é a banda, qual é o artista que consegue ter esse número de show? Artistas do mainstream, né? E a gente está conseguindo fazer isso, isso nos deu um nível de excelência, entende? É muito grande, assim, em termos da estrutura do show que a gente montou. E a gente é muito, tem sido, né, muito criterioso, assim, no sentido de cada vez mais buscar essas melhorias, né, cada vez mais a gente realmente coloca o dedo na ferida. A gente tem praticado muito o elogio coletivo, mas a gente tem praticado muito a crítica também, no sentido de buscar, né, uma melhoria. E essa melhoria não é numa perfeição, digamos assim, da indústria cultural. A nossa melhoria é ter a exata dimensão de que na manifestação popular ela tem uma espontaneidade e, sobretudo, a gente deixar de lado essa ideia da indústria cultural em que o que mais aparece no espetáculo são os artistas. Para nós, o mais importante tem sido colocar o sopapo na frente. A gente realmente não temos nos importado que as pessoas saiam do show e não saibam o meu nome, ou o dele, ou o dele, ou o dele, mas que elas saibam que esse aqui é um tambor ancestral do Rio Grande do Sul. Verdade, esse é o nosso conceito fundamental. É uma desconstrução, né, da imagem do artista, né, que a gente está se propondo a isso, e também um mergulho na nossa própria história. Entendeu? A gente pegou esses cantos ancestrais do nosso estado, mergulhamos neles, selecionamos eles, né, e estamos assim trazendo eles para o público de uma forma muito ritualística mesmo, né? Eu vejo a nossa apresentação assim como uma meditação ativa. Ela começa bem ritualística, depois ela fica um pouquinho mais, sabe, mais sorridente, vai indo, mas sempre, nunca perdendo esse foco com o divino, com o sagrado mesmo, né? E as pessoas sentem isso. Tanto que quando a gente encerra com o Alabê, que é a celebração, na meditação ativa é isso, né? Onde tu celebra mesmo por ter passado por tudo aquilo, ter visto tudo aquilo e tá celebrando, né? Então e as pessoas respondem assim dessa forma, entendem e respondem. Ontem eu vi, tive uma experiência com um casal, nós estamos ali na pousada do Sesc, e eles nos passaram exatamente essa percepção espiritual do que eles estavam vendo. Aqui nessa parte, estavam sentadinhos ali. Frio? Um frio danado. Frio no interior de Pernambuco. E eles nos passaram exatamente essa percepção espiritual da egrégora que se formou enquanto a gente tocava. Sabe que eles, assim, quando vocês começaram a tocar, vocês tocaram, e tocaram fundo. Ele fez assim. Mas para nós, nós ficamos assim, né? Esse muito tipo de reação. Nós ficamos muito tocados. É, mas isso também acontece porque, como a gente perguntou, né? A quantidade de shows, isso é. Colabora ou ajuda? Ajuda, eu acredito que tecnicamente, entendeu? Mas no momento, eu não posso te dizer que ajuda porque a gente não tem uma postura de banda, a gente não tem uma postura de show. Sim. A gente tem uma postura de que está acontecendo um ritual. E aquilo, mesmo que a gente tivesse feito 300 vezes a mesma coisa, é como se fosse sempre o primeiro momento, porque é um ritual, entendeu? E não um show ou uma apresentação. E pegando só nessa questão, assim, já que do ritual, tu tem um momento de reza, né, tem um momento que vem o Chapanã também, então a gente está enxergando isso, quem está enxergando está vendo
percebe nitidamente que é uma ritualística, que é uma ritualística de uma cultura africana, afrodescendente, e que tem muito estigma, né? Tem muito estigma que, seja pela própria cultura ou seja pela religião, né? A gente vê aí as pessoas serem chamadas de filhos do demo, essas coisas mesmo, macumba. Né? Macumba, batuque, como se fosse estigmatizado pro lado ruim. Pingo, tu que tem essa história intrínseca assim, com a questão da espiritualidade afrodescendente, como é que tu tem enxergado isso dentro do Brasil, né? Dos lugares que tu tem ido, cara? Porque são muitos estados, muitas cidades, e tem, vocês têm enxergado essa resistência com relação à cultura afrodescendente? Eu acho, dentro da minha visão, que felizmente isso não está acontecendo, porque a gente está sendo até muito bem acolhido pelas pessoas. E isso é porque não está havendo essa resistência, né? E sim essa vontade de abraçar e de acariciar uma nova cultura que não é conhecida no resto do país, né? Então eu não estou sentindo essa resistência. Eu acho que essa resistência não existe. Uhum. Não é que não exista, mas não é tão forte quanto se acentua, né? E eu acho que isso é até mais forte dentro do nosso próprio estado. No Rio Grande do Sul, No Rio Grande do Sul. Eu acho que aquelas pessoas que se sentem desconfortáveis, algumas levantam e vão embora, né? Acontece isso, mas é pouca gente, muito pouca gente mesmo. As pessoas estão ali vivenciando mesmo aquilo e depois vêm e conversam com o Pingo sobre isso, né? Sobre a entidade, né? Aquela comparação do candomblé com a nação. Então esse diálogo é um paralelo. Talvez, não sei se a palavra resistência, né? Mas um estranhamento é inegável, né? Sim. Acho que há um estranhamento, assim, a gente tem cada vez mais percebido isso, né? Assim, à medida que eu acho que também esse fato de serem tantos espetáculos, né, tantas apresentações ao longo de um período curto, né, para nós é realmente uma aprendizagem no âmbito espiritual, né? Como se nós estivéssemos dentro do terreiro, ou como se a gente estivesse dentro de uma comunidade do candombe, ou dentro de uma comunidade quilombola que pratica o ritual do Maçambique, do Kikumbi. É uma imersão. Sim. E dentro desse processo de aperfeiçoamento nosso, eu acho que cada um de nós aqui está entendendo cada vez mais a real, a semântica real, né, da palavra Alabê ou Ogã, né, que são os tamboreiros, que têm uma função sagrada. E isso faz com que a gente também, à medida que as apresentações vão andando, cada vez mais a gente está sensível para perceber isso, num desconforto de uma pessoa na cadeira, alguém que desvia o olhar, entende? Alguém que eventualmente se levanta, entende? Então eu acho que o trabalho, né, do Alabê tem sido também um trabalho de como se fosse assim uma substância até certo ponto densa, né? Líquida, mas densa, e que o Alabê entra ali para, entende, para desanuviar, assim, para abrir um pouco, e se não para eliminar aquilo, para que aquilo fique, né, palpável e maleável, digamos assim, que tire essa densidade, não, mas a gente começa a trabalhar nesse sentido, né, de conseguir fazer com que instaurar uma reflexão, né, acerca dessa real condição de um país como o Brasil, que é um país mestiço, sincrético, né, e que realmente tem, né, esse preconceito com a questão religiosa, né, com a questão de matriz africana. Eu acho que há esse preconceito em diferentes lugares, inclusive em lugares que para nós, para mim particularmente, muito surpreendente, né, como a Bahia, que é um templo de africanidade, mas lugares que a gente teve experiências assim muito ricas, né, de andar pelas ruas procurando uma casa de religião para comprar um couro de tambor e todo mundo católica. Negando, né? Todo mundo negando, não, isso católica, não tem aqui. Não, aqui não, aqui não tem. Não, como se fosse ruim, né? Exatamente. A gente mandava num lugar católico, num lugar onde tinha santos, né? Como a gente dizendo, não, a casa de religião africana, assim, não, é aqui, ó, dobra aqui, a gente acabou indo em Paulo Afonso. Fronteira com Alagoas. Né? Outro também é o lance da costureira, né? Que eu tava procurando o terreiro, ainda buscando o couro, o terreiro lá. Candomblé, aí me indicaram, aí eu cheguei numa senhora e estava costurando e eu perguntei para ela, senhora, onde é que tem um terreiro aqui nessa rua? Ela falou, como, meu filho?
se um terreiro de religião, candomblé, não, aqui não tem essas coisas não. Era do lado, entendeu? Era do lado dela. Né? A Feira de Santana. Aí, aí eu saí assim, me afastei dela e vinha vindo o pai de santo, o dono da casa vinha vindo. Pois não, eu disse a ele, ah, onde é que tem um terreiro assim, ele é nesse portão mesmo. Aí eu olhei, era do lado. A gente vai dar uma pausa, né? Nessa pausa a gente vai passar aí alguns momentos aí do que a gente está captando, aí vocês vão dar uma olhada aí no que está rolando e a gente já volta para o segundo bloco, mais entrevista, vamos falar um pouquinho mais sobre essa questão do estranhamento e outras coisas que estão na nossa pauta aqui. Essa questão da cultura afro, inclusive na Bahia, né? Vocês acabaram enfrentando isso. Vocês acham que esse estranhamento, assim, essa coisa da aí resistência ou não, é tanto uma questão de autoproteção quanto de preconceito? Ou é um ou é outro? Como é que vocês veem isso aí? Como é que é? Se é... Essa questão assim do estranhamento. Sim. Que acontece de pessoas que levantam, ou então de você estar procurando uma terreira lá na Bahia e aí a pessoa dizer que não tem aqui, não tem esse tipo de coisa. Será que isso é uma proteção ou é preconceito? Eu acho que é uma proteção. Acho que é uma proteção que as pessoas têm. Por exemplo, assim, ó, eu percebo nos shows, né, até retomando um pouco o assunto,
A quantidade de apresentações que a gente fez nos deixou tão sólido como o que a gente está apresentando, que acho que a gente já passou para uma segunda etapa, que é a etapa de o que, que nós estamos apresentando que está de uma forma tão bem fechadinha. Acho que a gente está apresentando um tambor com seus tambores irmãos que se comunica com todas as pessoas desse lugar, como se fosse uma busca do tambor que existe dentro de cada um. Acho que as pessoas se protegem dessa sensação. Acho que as pessoas têm um medo de botar para fora que eu tenho um tambor dentro de mim. E acho que com o passar da apresentação, as pessoas vão liberando, porque tem uma questão artística, tem uma questão histórica, tem uma questão espiritual, que vai fazer com que essa pessoa relaxe e chegue certo momento, ela se entregue, que ela deixe florescer esse tambor que tem dentro dela. Mas acredito que num primeiro instante as pessoas têm essa proteção, e quando a gente sente que as pessoas se retiram, é o medo de enfrentar o que está dentro de si mesmo, né? Acho que é mais ou menos por aí, assim. Um pouco também, eu acredito que isso acontece também das pessoas levantarem, porque as pessoas têm aquela visão de pacto, né? Isso é um pacto com o demônio, isso, sendo que elas não percebem que isso é simplesmente uma conexão com o seu eu espiritual, entendeu? Uhum. Independente de ser nação, independente de ser candombe ou maçambico, isso é simplesmente uma conexão com o seu eu. Só que elas estão tão desacostumadas de ter essa conexão, que quando isso se aproxima de acontecer, acontece um medo e elas não permitem. Então elas levantam, vão embora. Que é o medo também do próprio desconhecido, né? Às vezes as pessoas ficam tão distanciadas disso, ou não tem a convivência de um terreiro, não tem a convivência mesmo de uma cultura tão chão assim, e acaba esse desconhecido... Tudo que é muito forte, né? Uma coisa muito terra. Nós mesmos estivemos conversando há um tempo atrás, cada um de nós, o Capo também, depois ele nos relatou também, durante a apresentação nós sentimos entre nós, assim, individualmente, coisas acontecendo mesmo, uhum. Sabe, espiritual muito forte, sabe, de palpitação, a energia coisa, transitando o coração mesmo, disparar, né? Coisa assim, tipo assim, eu pensando da minha forma, né, eu vou sair do corpo, e aí eu dizia, não, segura, né, me protege, né? Isso aconteceu, aí eu achei que estava acontecendo só comigo. E depois os guris, não, pá, aconteceu comigo assim, Pingo, não, comigo. E o Caco, não, é que eu estou segurando. Aí um dia o Caco, quando se tornou receptivo, essa energia, ele veio para nós assim, pô, aconteceu comigo. Que é uma referência, então, como pode ser com o público, exato, né? Exato, então é muito forte. Isso permitir. Certamente acontece lá com o público, né, também. Porque a gente está lidando, a gente tem consciência que a gente está lidando com esse meio espiritual. A gente vai sabe, com muito respeito, com muito carinho. Mas leva isso, tem um aprofundamento espiritual nisso, né? E isso vai chegar às pessoas, essa energia que vai e volta. E eu acho interessante nesse caso que vocês fazem as menções, por exemplo, ao Chapanã, né? O Serraria deixa muito claro, né, que não é o orixá relacionado com doença, com doença, né? Que normalmente é o que se estigmatiza, né? Ou o Bará, né? O Bará também, né? O pessoal associa muito o Exu, né? Uma coisa ruim, né? Bah, o cara... Ah, chegou o Exu, olha aí, ó. E a gente tem trabalhado isso também, dessa reconstrução, né, desses elementos. Né? Isso tudo é o visual também, né? A pessoa vê, ou ela enxerga, mas não vê, né? Porque tudo isso se dá da questão da doença por causa da história que ele tem um corpo cheio de ferida, sim, né? Mas então, a pessoa não vai procurar saber o que é aquilo. Ela vê aquilo e já faz um conceito, né? Sim. Ah, não, é isso. Então, se tu tem o teu corpo cheio de ferida, tu é filho do Chapanã, porque o Chapanã é cheio de ferida, e quem te deu essas feridas foi o Chapanã, entendeu? E não é isso. Então, também tem uma questão aí muito profunda, que eu acho que é a forma como o nosso país se instituiu historicamente, né? Se tu pensar que a gente vive num país católico, e essa religião católica, ela é de matriz eurocêntrica, né? Eu acho que aí a gente tem um dado fundamental. A gente vê isso dentro do show, quando a gente começa com o conteúdo de matriz africana, tudo certo, para o público, no sentido assim, há o estranhamento, há o medo, há o desconforto, em alguns momentos, para alguns mais, para outros menos. Quando a gente chega no conteúdo afro-católico, e a gente, por exemplo, a gente faz um alujá para Iansã, né? Mas quando a gente canta depois para Nossa Senhora do Rosário, para São Benedito, tu vê claramente que em vários lugares o público distensiona. Não, relaxa. A gente começou a falar de Deus,
da forma católica, entende? Então aí eu acho que tem uma questão muito, muito presente, né? Que é, de certo modo, aquilo que um antropólogo no início do século XX coloca, né? O Nina Rodrigues, né? Que é, colocava essa questão da forma como se expressa, né? A entidade que baixa numa pessoa é um transe psicopatológico. Né? Olha o preconceito, né? No mais alto estabelecimento da antropologia da época, né? Quando baixa um orixá em alguma pessoa, isso é um transe psicopatológico, ou seja, é um degrau da loucura. E eu acho que isso, as pessoas trazem isso consigo, não deixa de ser um preconceito. Uhum. Né? E a gente tem um outro dado aí, que eu acho que é a disseminação cada vez mais forte no Brasil, né? A partir da década de 80, cada vez mais isso se solidifica, a década de 90. Tem uma série de estudos antropológicos levantando isso, Floresta Fernandes, uma série de antropólogos e historiadores que olham para isso, que é a questão do neopentecostalismo, né? Que cada vez mais associa, né, os tambores com algo demoníaco. Né? Então, eu acho que essas duas forças, um catolicismo que está desde a fundação do nosso país, né, a partir de uma matriz europeia da Península Ibérica, e que nos últimos anos tem essa questão do neopentecostalismo. A gente teve um dado muito interessante na cidade de Surubim, alguns dias atrás, que um crente da Igreja Universal do Reino de Deus, né, na parte final, no Alabeoni, ele faz uma reverência ao tambor de supapo, e mesmo sendo praticante, né, de uma igreja neopentecostal fundamentalista, né, Universal do Reino de Deus, se é que dá para usar esse termo, né, ele quase que entra em transe. Né? Se entregou. Então, para ver a força do que é o tambor, né? o que é esse tambor, o que os tambores têm proporcionado, né? No sentido de as pessoas fazerem uma reflexão, tanto esse cara veio depois falar assim que, olha, ele não sabia exatamente o que estava acontecendo, um estudante de teologia, uhum, né? Radialista na cidade, secretário de cultura de um município satélite de Surubim. Né? E ao mesmo tempo do público, que várias vezes assim, ah, mas a gente achou exagerado aquilo dele, né? E eu disse assim, não, ele estava se expressando da forma como ele julgou que era. Ele até nem não foi algo que ele decidiu fazer isso. Não, não tem teatro. Foi o que ele sentiu. Foi o que ele sentiu e deixou levar, né? Então, eu acho que é isso. Assim, acho que tem essas duas questões para mim que cada vez mais a gente tem visto isso. Né? A gente fala da entidade com o nome africano, né? A religião de matriz africanista, há um estranhamento, há um certo medo, há um certo temor. E a gente, quando a gente abre de uma parte da apresentação, que é a parte do caco, e ele começa uma sambique, uma congada, é afro-católico, e daqui a um pouco já começa a cantar e já começa desejo a ver Deus ali dentro da igreja. Sim, mas então também é um sincretismo, né? É total, né? Total, mas o sincretismo assusta menos. Sim. À medida que tu tá na esse, o Alabê, né? O conceito, né? A gente partiu assim, vamos mostrar primeiro a África, depois o Cone Sul, né? Começa com o Adarum do Aré, né? Depois a gente pega o Candombe, que é uma africanidade, uma religiosidade, né? Os primórdios, né? Na bacia do Rio da Prata. E a gente volta pro Batuque no Rio Grande do Sul, na África, transplantada no Rio Grande do Sul, uhum, e já vai para o afro-católico. Tem um sentido cronológico ali dentro. E nessa cronologia, né, a gente vê claramente, né, a parte do caco é uma parte que a gente montou também de modo que, olha, aqui a gente começa a abrir algumas saídas para o público também. Relaxa, assim a gente. Ah, tá. Porque tem uma troca legal também, é um momento de bastante troca com o próprio público. Exatamente. Também, né? Isso é que eu ia entrar. Ali as pessoas te comunica diretamente e, também. E a proposta é que as pessoas se envolvam com o espetáculo, né? Que as pessoas cantem junto, que as pessoas também mostrem que são devotos à Nossa Senhora do Rosário, a São Benedito, mas que conseguem liberar o que estão sentindo com o toque dos tambores. Então, eu acho que é bacana também, porque ali, né, nesse momento da apresentação, eu acho que é um momento onde as pessoas, sim, começam mesmo a ter um certo entendimento, sabe? Quando, sim, tu ouve, quando tu vê algo que tu não entende muito, uhum, bem, parece que tu tá meio cego. Uhum. E ali chega num momento que tiramos algumas coisas da frente, as pessoas conseguem chegar. Não, a gente está aqui conhecendo a cultura negra do estado do Rio Grande do Sul, que tem todas essas vertentes. E agora essa vertente eu me identifico mais.
Porque aquela, ela também se identifica, mas está mais na parte interna, né? Então, acho que quando tem, as pessoas cantam. Quando a gente passa da congada do Moçambique para a congada do Kikumbi, as pessoas já estão numa grande apresentação. A forma que eles se envolvem, participam dos Kikumbis, já tem um domínio, parece, da apresentação. Então, eles estão dentro, né? Já estão completamente parte dentro. Se havia algum preconceito, né, de associar, né, o tambor a alguma coisa do mal, né, vou usar essa dicotomia e essa coisa assim, um tanto quanto simplória, quando a gente coloca o tambor dentro do ritual afro-católico, aí parece que ali há, né, um conhecimento prévio, né, do povo brasileiro de que, ah não, mas esse tambor também pode ser do bem, porque ele está cantando para um dialeto iorubá, né, está cantando para o demônio, entre aspas, né, o preconceito. Agora ele está cantando para Deus, ou seja, o mesmo tambor, sim, ele circula em ambientes, sim, sim, distintos, sim, entende? Então, sim, isso é a associação, exatamente, é direta, né? Nós não concordamos com isso, sim, obviamente, mas estamos aqui pensando o que o público, de certo modo, né, a partir de uma percepção nossa disso, cara, do, sim, corpo, do desconforto, as pessoas tensas, daqui um pouco, né, um suspiro, se soltam para... É. Então eu acho que a gente consegue, né, o tambor consegue, na verdade, fazer isso dentro do próprio espetáculo. Foi. Até porque também tem esse contato também, acho que do Caco, né, isso também a gente pensou junto, a quebra do palco italiano, né, a gente até então fica aqui e a gente sai desse palco italiano, digamos assim, e vai, sim, lá para frente. Isso vai aproximando, vai quebrando, né, essa coisa de, ah, os caras estão lá, estão dentro da terreira, e daqui um pouco eles saem da terreira e vão para a rua. Né? Vão no cortejo, vão, se aproximam das pessoas, se aproximam da comunidade, está passando na calçada, na porta da casa de cada um. Todas essas expressões que a gente usa dentro da apresentação, eu acho que tem bem a ver com o que realmente acontece, né? De ter um tambor na terreira e ter um tambor na rua. Isso é o mesmo tambor, e ser de um lugar só, né? Uhum. Que tem tantas vertentes. A gente está trazendo as que a gente tem pesquisado, exatamente, mais, né? Mas tem tantas vertentes. E aí no final não é nem um tapa de luva, né, cara? É um tapa de luva de boxe, né? Porque daí a gente volta pro terreiro. E aí é o Ibi, né? Que olha, é bênção, é paz, é comida, é compreensão, tolerância, amor. Peçam o que vocês tiverem de mais genuíno, de mais verdadeiro, peçam aqui, porque. Aí, pô, os caras voltaram a cantar em iorubá, a cantar na linguagem, de novo eu vou usar, né, esse reducionismo, na linguagem demoníaca, mas a linguagem demoníaca no canto iorubá, do batuque, do candomblé, da macumba, é para pedir comida, pedir paz, pedir o manto de Deus está sobre todos. É um espetáculo que vira as pessoas do avesso. Sim, é verdade. É a parte chegando ao final, né? A parte que o Pingo, inclusive, menciona muito bem isso. Fala da questão do Oxalá, né? De Deus, a relação Deus-Oxalá, né? É que na verdade, assim, vou voltar lá no começo do espetáculo, tá? Do nosso culto, assim, como apresentação. A questão desse choque com o africanismo no começo... Tudo também vai um pouco da história, né? Porque esses cânticos também eram feitos, que nem o cântico para Bará, quando tu cantava para abrir o caminho, para que ele limpasse as coisas que estão no caminho, para que tu pudesse fazer tudo que tu tem que fazer naquele dia, acontecer de uma forma fluente, né? E aquilo era com pesar, porque tu tá, naquele momento ele está sabendo que ele está indo para o trabalho escravo, tu tá entendendo? Então o que acontecia? Então ele se concentrava e com pesar ele cantava pedindo que a entidade dele viesse dando esse suporte para que ele suportasse aquilo, tu tá entendendo? E quando isso acabava, e por isso que no começo acontece essa, porque aquele cântico ele realmente é com pesar, entendeu? Sim. E quando aquilo acabava, que ele voltava para casa... Não é à toa que as pessoas sentem isso aí também. Claro, então quando aquilo acabava, que ele voltava para casa e que ele dizia, cara, eu tô com um dever cumprido. Ele sentava com alívio. E aí ele cantava, alabê, oni, adiatawá, alabê, porque eles venceram aquilo, entendeu? Então por isso que acontece essa distensão e por isso que lá no começo da nossa apresentação, questão do lado africano, assim... tem aquele pesar e por isso que no fim já tem aquele
Bom, a gente vai dar outra pausinha, a gente vai mostrar mais umas imagens aí do que está rolando e na sequência a gente volta para falar um pouquinho mais aí no último bloco. Vamos falar agora sobre o Rio Grande do Sul, sobre o negro, sobre a questão desse tambor aqui também, como a gente está continuando um trabalho que já está rolando há um bom tempo. A gente está retornando. É importante falar que a La Beonie é uma sequência, a gente conversa muito sobre isso, é uma sequência de um trabalho, na real, histórico, né? Já de várias outras pessoas, mas quando a gente começa a se engajar nele, nós, Coletivo Catarse, os artistas aqui individualmente também, vem lá do Cabobu, lá, que é um projeto que o Giba Giba e outras pessoas capitanearam lá em Pelotas, no 1999, 2000, né? Esse Supapo é um Supapo do Cabobu, né? Supapo do Cabobu, daquele festival. Depois, em 2010, a gente faz o projeto do Grande Tambor, que é um documentário que conta a história do Rio Grande do Sul através do tambor e conta o que acontece com o povo negro aqui, escravizado no Rio Grande. Sim. Acaba contando uma história bem dessa, e a La Beonie vem na sequência com isso, pegando esse tambor, pegando esse grande tambor, e também contando a história do Rio Grande do Sul, aprofundando isso, né, e levando, sim, no Brasil esse referencial histórico. E aí pergunto para vocês, né, aquela famosa conversa que a gente vem tendo há um bom tempo também, que a gente ouve as pessoas dizer que não sabiam que existia negros no Rio Grande do Sul, né? Nenhuma questão de cultural, a pessoa diz que não sabia que existia negros no Rio Grande do Sul. Como é que vocês têm enfrentado isso, cara? Principalmente vocês dois aqui, né? Que são os negros da Labé. Que tem na pele isso, né? A pessoa dizer pra ti que não sabia que tu existia. Sim. Né? Esse lado de cá, nós aparentemente não sofremos isso no coração e na alma, mas vocês têm essa coisa da pele, né? Do desentendimento da própria existência de vocês, cara. No meu caso, assim, é um sentimento que tem dois caminhos, né? Uhum. Né? Um muito triste e um muito feliz, né? A questão de começar pela felicidade, de a gente ter, eu estar dentro de um grupo, ter tido a oportunidade de estar dentro de um grupo que está conseguindo colocar uma linha divisória, de tirar do Rio Grande do Sul essa visão que as pessoas têm de que não tem negros lá, e as pessoas começarem a entender que tem, começar a ver que tem negros no Rio Grande do Sul, que tem a história negra no Rio Grande do Sul. Isso nos deixa felizes de uma forma de... São poucas, talvez, as pessoas negras que estão tendo essa oportunidade. Muito triste porque foram mais de 50 cidades, foi todo o Nordeste, todo o Norte do Brasil, o Centro-Oeste, e praticamente em todos os lugares nós ouvimos essa expressão. Não sabíamos que tinha negro, que tinha uma história tão rica, que tinham tantos caminhos percorridos pelos tambores, pela força, pelo trabalho, pela construção do Estado do Rio Grande do Sul. Então isso para nós deixa triste, porque é o que a gente conversa, a questão da invisibilidade, né? De tu fazer parte, tu nascer, eu no caso, nascido em Lavras do Sul,
uma região da campanha do Rio Grande do Sul, que identifica bem o Rio Grande do Sul, e chegar na, sei lá, chegar na Bahia, chegar no Norte, chegar em Pernambuco e ouvir das pessoas que nunca tinham ouvido falar que tem negros lá. E existem muitos negros fazendo muitas coisas há muito tempo no Rio Grande do Sul, né? Então acho que o papel do Alabê Oni, ele além, né, de levar essa conversa dos tambores, levar a arte, levar a história, levar a cultura, né, o papel do Alabê Oni também está sendo de mostrar para as pessoas a questão humana do nosso país, né? Quem somos e o que fazemos independente da nossa cor. Então acho que isso o Alabê Oni já naturalmente tem. Nós temos as diferentes misturas de etnias dentro do grupo e isso só nos fortalece. A gente admira, eu me sinto assim, ó, admirado pelos meus parceiros de grupo por várias coisas, não pela minha cor, entendeu? Sim. Mas talvez também por ter sentido, né, preconceitos na minha formação, ter sentido preconceitos que todo negro sente em qualquer lugar. E no Rio Grande do Sul, por ter essa questão da invisibilidade, se sente bastante. Se sente no dia a dia, né? Então, acho que o papel que a gente está conseguindo fazer de trazer, através da música, através da arte, ao conhecimento das pessoas que existe essa etnia e a força que tem essa etnia, para mim, é um prêmio de carreira, né? É uma satisfação pessoal. O Pingo, numa dessas conversas, tinha dito que uma dessas falas também, acho que foi lá em Buíque, né, que eu fiz uma pergunta, te indaguei e tu me chamou muito a atenção, assim, que não te entristecia isso no Brasil, mas o que te entristecia mesmo era dentro do próprio Rio Grande do Sul. Sim. Que também existia essa invisibilidade dentro do próprio estado. Sim. E o pior é que isso acontece muito por parte, às vezes, da tentativa de se fazer visível, né? O negro se fazer visível, ele acaba se tornando invisível, porque ele acaba empregando algo que ele está tentando eliminar, que é o próprio preconceito, né? Porque uma vez eu estava numa reunião do movimento, e aí um rapaz falou, estava fazendo um comentário e de repente ele falou, bah, não vou falar assim, porque senão eu vou esbranquecer, que é o lado humano que tu tem que entender, né? Não o lado da cor. Vou esbranquecer a conversa. Aí eu não tinha falado o tempo todo. Eu disse, cara, eu queria falar, não pode falar. Eu quero saber quantos aqui nessa sala tem ou um pai branco que é casado com uma mãe negra ou uma mãe branca que é casada com um pai negro. Aí metade da sala levantou, né? Porque hoje em dia não tem. Não tem como te dizer, não, sou filho somente negro. Não tem. Aí todo mundo levantou o braço e disse, cara, vocês estão tentando lutar contra um racismo que vocês dizem que vocês estão sofrendo, sendo que vocês estão empregando ele. Tu acabou de empregar ele na tua fala, quanto não quer pensar nos outros, mas tu empregou contra os teus, cara. Porque a tua mãe é branca ou o teu pai é branco. Tá entendendo? E aí não tá acontecendo a valorização humana, né? Que é o que tem que acontecer, na verdade. E o que que acontece que tu havia perguntado sobre de como a gente estava lidando com o fato de as pessoas não saber que ela tem negro, né? Eu fico triste, fico triste, mas às vezes, o que eu fico mais triste é que a maneira que muitas vezes eu pressenti dessa forma, que as pessoas vêm dizer pra gente que, bah, não sabia que tem negro no Rio Grande do Sul, mas a forma que ela fala é como se o negro fosse um bibelô. Sim. E não um ser humano, sim, entendeu? E a parte boa da história é que o Alabê, ele tá conseguindo mostrar que o negro é humano. Que o negro tem sentimento, que o negro chora, que o negro sofre, entendeu? Quando a gente tem esse contato com as pessoas, que a gente abraça e que a gente é caloroso, isso causa um impacto. Porque além de ser o negro e já ter toda essa massa, essa mídia, essa, sabe? Uhum. Fazendo com que continue aquela visão, né? Construindo essa visão de que o negro não é um ser humano, de que o negro não tem um sentimento. E até alguns irmãos nossos de negros se colocam nessa posição perante as outras pessoas, onde não deixa acontecer esse contato. E quando o Alabê faz isso, entendeu? Que ele chega e que ele abraça e que as pessoas veem, cara, a única diferença desse cara, que na verdade não é diferença, é que eu sou branco e ele é negro, mas ele é um ser humano igual e ele tem sentimento, ele chora, ele ama, ele sabe? E isso que está me deixando mais
mais contente. E eu ouvi de uma professora que a partir de agora, né, nós num pátio de uma escola ontem, estadual, Santa Cruz, né, da Baixa Verde. É, ontem foi dizer que agora vai surpreendente, porque a professora, né, na realidade, no final da apresentação, né, fui conversar com uma professora e se aproximaram mais quatro professoras. Né? E ela, professora de escola de uma escola estadual, que na realidade um público gigantesco que ficou do início ao final acompanhando a história do Rio Grande do Sul através do OAB. Essa professora disse que a partir daquele dia entraria nas aulas de história dela a presença negra no estado do Rio Grande do Sul, que até o momento ela desconhecia. Então é um papel maravilhoso, transformador, né? Transformador que a gente está fazendo. Às vezes o Sonora Brasil, a gente sabe a realidade dele não é de grandes públicos, mas a qualidade do público para se levar em conta o que está acontecendo com a cultura do Brasil hoje em dia é um público valiosíssimo, porque com poucas pessoas a gente começa a construir uma visão real de que nós temos um país bonito, que nós temos uma cultura do país bacana, que nós lá do Rio Grande do Sul somos brasileiros, que assim como a Bahia, Pernambuco, o Pará reconhece os seus tambores, o Rio Grande do Sul também está tendo a oportunidade de reconhecer os seus tambores e assumir, se apropriar, né? Então acho que o papel está sendo muito bem feito. E aí, Serraria, daquela nossa conversa lá no pátio do Quilombo do Supapo lá, né, cara, que sai a gênese de uma conversa que inicia um processo de trabalho lá para o projeto Grande Tambor, e tá aqui agora aí fazendo essa circulação toda e a importância disso. Cara, a gente estava conversando lá, era exatamente esse supapo mesmo, né? Essa figura aqui que estava indo para a bateria dos Bambas, né? Para desfilar, né? No ano de 2009, né? Na bateria dos Bambas, e a gente acabou, a partir desse processo também, né? Acho que teve a clareza naquele momento que no ano seguinte, 2010, iriam se completar 10 anos do Cabobu e pouca coisa, né, tinha avançado, digamos assim, dentro dessa perspectiva do próprio Cabobu como um elemento irradiador, né, de reflexão, né, sobre essa questão do supapo como um ícone de negritude. Né? Tudo isso que a gente está falando aqui, eu acho que o supapo já é no Rio Grande do Sul, né, esse totem, né? E eu acho que a partir daquela conversa a gente também acabou materializando o Grande Tambor. E aí eu volto no que tu falaste ali, né? O Cabobu, ele é um evento, ele é um festival, ele é um encontro com shows, né? O Grande Tambor, ele realmente bota o dedo na ferida, porque é um documentário de 2 horas, né? Em que ele tem a pretensão boa, né, de fazer um apanhado do que é a história do Rio Grande do Sul e da presença negra, né? E o Alabê Oni, ele retoma, é, seria um momento 3 dessa história, que ele tem a força do Cabobu como um evento itinerante, um grupo de músicos, pesquisadores. Ele tem a história do Grande Tambor, ela está aqui dentro conosco, a história do negro, né? E ele é algo que nem no Cabobu, nem no Grande Tambor a gente conseguiu chegar, né? Que é achar a ancestralidade do supapo. Então a gente procurou muito no interior do Rio Grande do Sul. A nossa ideia era, naquele momento, a nossa pretensão, o nosso desejo como pesquisadores era de encontrar um terreiro, né, de batuque onde houvesse o supapo. E a gente não encontrou. E não é que a gente está propondo agora, né, que isso é uma verdade histórica. Né, mas a gente viu isso em textos, a gente viu isso em pesquisas, de que o negro se expressava também na terreira com esse tambor. Então, quando a gente materializa o Alabê, com essas quatro figuras, né, e mais uma série de outras pessoas que indiretamente estão junto com a gente, eu acho que tem um dado muito significativo dentro dessa questão do Alabê, que ele propõe também uma profunda discussão sobre o racismo. A riqueza do novo mundo, não só do Rio Grande do Sul, quando a gente fala de Pelotas, os bancos que tinham em Pelotas, a economia de Pelotas, a gente não está falando só de Pelotas, a gente está falando da Argentina, a gente está falando do Uruguai, a gente está falando da América do Sul, a gente está falando dos Estados Unidos, a gente está falando da Europa, entende? A escravidão foi algo que ocorreu ao longo do período colonial, não só no Rio Grande do Sul, ela ocorreu em todo o Brasil, em Cuba, entende? No Caribe, nos Estados Unidos. Então, a gente está trazendo, né, a questão da exploração da mão de obra negra que gerou a riqueza que tem hoje na Europa e nos Estados Unidos e na Alemanha e no Japão. Ela é fruto de um modelo econômico que fez
que explorou a mão de obra negra. Entende? E a gente resolveu falar disso não de uma forma raivosa, né? É algo que a gente comenta muito, né? E é uma das proposições do Caco, né? De trazer isso para a gente também, junto com o Mimo, junto com o Pingo, e a gente pensar assim, bom, olha só, não vamos falar disso de uma forma queixosa, né? E eu acho isso muito lindo, porque ao mesmo tempo que vem um pouco assim de emoção de estar falando disso, de uma forma assim, a forma como a gente conseguiu trazer isso, né, é de uma forma muito poética e ao mesmo tempo de uma metáfora de beleza da vida, entende? De tu pensar assim, pô, veja bem, começa, né, lá na África, né, é o Adarum e o Aré, né, e o Caco tem um insight ao longo da viagem, né, que é o candombe, que foi pensado antes, né, quando a gente conversou com o Gilberto isso, né, de que haveria uma cronologia de que quando a gente está tocando o candombe, quando ele está sentado nesse supapo, é o navio negreiro que está atravessando. Então, no nosso trabalho, na apresentação do Alabê Oni, há uma cronologia e há uma percepção clara de que a gente vem da África, né, os dois primeiros números, o Adarum e o Aré, eles são feitos na África. É Yorubá arcaico, entende? A partir do candombe, estamos atravessando o grande mar, um mar que não separa, um mar que une. E aí a gente chega no Brasil, chega no Rio Grande do Sul, que é os Alujás, o Alujá de Ansã e o Alujá de Xangô. A gente estamos no Rio Grande do Sul, entende? Caiu uma árvore na metade sul, caiu um raio, um trovão, fez-se o fogo, fez-se o tambor, Xangô, Ansã, é isso. E a partir dali estamos no Rio Grande do Sul, então, ó, metade sul, litoral norte, é o Moçambique, e assim a gente segue, entende? Então eu acho que a gente achou uma forma de falar dessa dureza que é a exploração da mão de obra negra, a riqueza do novo mundo, a riqueza que a gente vive hoje, que a gente enxerga o PIB dos Estados Unidos, da Alemanha, do primeiro mundo, né, com a força, com a exploração da África. Então a gente resolveu falar disso, mas de uma forma poética. Eu acho que a gente tem se esforçado cada vez mais de trazer a beleza, né, de uma força de vida, de uma força vital. Há o sofrimento, mas não há uma queixa. Eu acho que só complementando o que o Serra está falando, é que assim, quando tu coloca poesia, quando tu enxerga com um olhar de beleza em toda essa história que a gente está conversando, a gente, nós somos aprendizes, né? Eternos aprendizes. Então, o que que essa circulação, ao menos no meu ponto de vista, faz com que eu volte para casa e ofereça para todos os grupos de percussão, para todas as pessoas ligadas ao tambor, que o caminho está na criança. É o que a gente viu, grupos, pequenos tamboreiros nessa circulação, que nos encantaram, porque talvez não tenham ainda uma bagagem de tanta dor, de tanta mágoa, e que seja no corpo lá de Arco Verde, seja lá no Xambá com as crianças do Bongá, a gente viu que o Cururu do Pantanal, está ali o caminho. O caminho é bonito e está ali. Nós da Alabê Oni, nós queremos fortalecer de uma forma bacana e organizada uma história que já é nossa e que tem agora um caminho. A gente, o Mimo já trabalha com criança, o Pingo já trabalha com criança, o Serra trabalha com criança. O que que acontece? A gente está acostumado a trabalhar isoladamente. E estamos aprendendo a trabalhar no coletivo e chegar lá no coletivo. O que as pessoas têm que compreender, que elas sabem que toda ação há uma reação, mas nem toda reação tem que ser a mesma da ação. Né? Que nem, vou dar um exemplo fortíssimo, assim, que nem eu matei alguém e tu me condena à morte. Tu é o juiz. Mas tu me condena à morte porque eu matei alguém. Mas se tu for analisar, teoricamente, tu também tem que ser condenado à morte. Sim. Porque mesmo tu me condenando porque eu matei alguém, tu acabou de matar alguém também. Sim. Então nem toda reação tem que ser igual à ação. Uhum. E é isso que a gente está tentando mostrar, entendeu? Uhum. E vocês têm encontrado uma realidade muito diversa. O Mimo aí, você tem capturado muito material. Viva a cultura popular brasileira, né? Exatamente. Então, assim, nós trazemos na nossa bagagem notícias do Sul, dos tambores do Sul, mas nós estamos também totalmente envolvidos e entregues à cultura regional brasileira, que nós estamos absorvendo
de uma maneira linda, maravilhosa. A gente encontra com grupos de manifestação popular de cada região, de cada cidade, algumas cidades, e eles se apresentam para nós. Nós nos apresentamos para eles também, alguns toques. E tem sido mágico, tem sido maravilhoso poder estar, sabe, com eles e aprender. Realmente é uma troca, sabe, muito, muito intensa e transformadora para nós, assim, enquanto artistas, enquanto músicos, sabe, enquanto figuras que vivem, né, na arte, realizando a arte, assim. Então isso para nós é fantástico. A gente tem captado imagens no Brasil, assim, que, enfim, é muito lindo. Tá? Esse é um material que vai dar suporte, vai dar molho, vai dar conteúdo. Isso. Que a gente está produzindo, o segundo DVD da Labe Oni. O primeiro saiu, vai ser lançado oficialmente em novembro. Fica atento novembro, aí, 29 de novembro. Teatro do SESI, Avenida Alberto Bins, Porto Alegre. Em Porto Alegre a gente vai tentar fazer uma transmissão ao vivo. Se não tiver ao vivo, a gente vai filmar e vai botar no ar, que nem essa entrevista aqui. Ficar esperto no site da Labe Oni, labeoni.com.br. O Grande Tambor, hein? O Grande Tambor, o filme que faz parte desse trabalho todo aí, que é um dos primeiros capítulos disso, tá na íntegra na internet, no site, dá para te baixar, dá para te olhar. É livre, conteúdo livre, copia, leva no cineclube, passa na escola, assiste aí, nós vamos botar o endereço, tá aqui, vai estar aparecendo aqui embaixo aqui. Fica atento, Facebook também da Labeoni. Curta nossa página lá no Facebook, isso aí, da Labeoni. Né? Produção do coletivo Catarse junto, tá sempre presente junto também. A gente vai terminar assistindo um clipe do DVD, né? DVD Sim. da Beoni, a gente vai terminar assistindo o Glefê. Dizer que Mestre Batista tá com a gente, tá no coração, tá no corpo, tá aqui com a gente, né? Com certeza tá nos olhando lá do lugar onde ele tá, né? E agradecer, velho, só tenho a agradecer a vocês aí, porque o trabalho é fantástico mesmo, desde a primeira vez que eu vi lá no 512, lá no barzinho lá em Porto Alegre, a gente sabia a gente que era algo especial, né, velho? É, incrível isso. Só cumprimentando, porque foi muito importante, porque tava tu e também tava uma das figuras muito importantes para mim, que é lá da minha aldeia, como diz, lá de Viveira, a Dan Parrenha, né, que tava presente naquele momento, então ali foi um momento foi interessantíssimo, assim, pouca gente, nós ali, você sentando a mão no tambor, foi fantástico, a convivência tem sido maravilhosa, essa galera aqui é demais, muita gente boa. Segue aí o Glefê e fique esperto aí, turma, valeu.
cadia, pelo acadia, bola to milioni o si le bora cadia, boto mi bossi, onya be kazuzi mami to malua, boto mi bossi, onya be kazuzi mami to malua, pelo acadia, bola to milioni o si le bora cadia, pelo acadia, bola to milioni o si le bora cadia. Onya be kazuzi mami to malua, boto mi bossi. Onya be kazuzi mami to malua, ele o akaja. Wala to milioni o si le bora kaja. Negro, negão, obiaia.